É como se fosse uma pessoa fragmentada em várias, né? Então a parte minha voltou a funcionar dentro da banda, isso é muito bom pra gente continuar. Tá dando para fazer um som legal. Bom, primeiro eu tentei procurar na internet se existia algum tipo de pessoa com a mesma deficiência que a minha que conseguia fazer, tocar a bateria, fazer alguma coisa. Eu não consegui encontrar. E eu não sei como explicar muito bem, assim, mas uma hora para outra eu percebi que eu poderia somente com as mãos e fazendo as adaptações, tocar a bateria. Claro que não é exatamente como seria exatamente 100% de um baterista normal. Mas assim, eu sei que eu consigo chegar bem perto, dá para fazer, dá para tocar com qualquer banda, levar qualquer estilo. Entendi. Só mesmo uma questão de treino e de adaptações na hora. Dependendo do estilo, eu faço as adaptações necessárias para a bateria. Depois que eu consegui adquirir, foi mesmo a questão de no dia a dia ir montando e fazendo as adaptações. E no final das contas, acho que deu certo. Eu fiz uma pesquisa com várias marcas na internet, e a questão que pegou mais assim para escolher a Michael foi o custo-benefício. Né? Porque a bateria, por exemplo, que a caixa tem 3 zonas, todos os pads são de 2 zonas, os pratos são de 2 zonas, tem o chuck, né, que você pode segurar o prato para tirar o som do prato. E então, em matéria de custo-benefício, foi a melhor bateria que eu encontrei. Para substituir a perna, que seria a perna do chimbal, né, eu coloquei 3 pratos aqui e substituí o chimbal. No caso, eu coloquei um prato com o chimbal fechado, um prato que seria o som daquele chimbal abrindo e fechando, né, e um prato com o chimbal aberto. Então eu tenho 3 pratos de chimbal na bateria, mais algumas adaptações aqui, né. O prato de corte, né, ele tem uma adaptação, essa pecinha aqui, que ela me proporcionou o seguinte: o pad, ele funciona como um gatilho que você manda o módulo. Então eu pensei, se eu duplicar esse gatilho, eu vou poder ter 2 sons. Coloquei então no prato, junto com o som do prato, um outro cabo que sairia junto também um som de bumbo. Então quando eu bato no prato, sai um som de bumbo junto. E quando tem as adaptações aqui, e quando eu bato no pad aqui, sai o som de bumbo com prato, de caixa com prato, e vou fazendo as combinações. Legal. Dá para me tocar até 2 bumbos, dá para tocar thrash metal, dá para fazer qualquer coisa aqui. Tudo que eu fiz aqui é realmente para divulgar. Eu quero que outras pessoas que estejam na mesma situação que eu, que possam de repente ter uma luz no fim do túnel, e não só ex-bateristas, que, né, é mais difícil, mas como qualquer cadeirante. E eu tenho um projeto também de ter assim, um aluno cadeirante, e estar sempre ensinando a uma pessoa, um aluno cadeirante, não como terapia. A minha intenção é formar um batera. A sensação é que eu tô andando de novo. Estou dando meus primeiros passos novamente.